Muito bom dia! Olha, essa semana foi uma rave, gente. Rave de janeiro. Rave de janeiro. Tomando um cafezinho. E tá bem quente, eu não tô a fim de queimar a língua só da boca. E hoje teremos festa junina na escola. Muito gostoso, com muitos quitutes, com muitas dancinhas. Essa semana foi uma semana bem especial. De muitos acontecimentos, muitos eventos, muitas programações intensas desse mês de junho. E temos uma gatinha aqui, ó, que já tá com as suas trancinhas já. Com a sua Maria Chiquinha. Mas vai trocar a roupa na escola, né, filha? Posso mostrar a sua Maria Chiquinha? Hoje é Maria Chiquinha de trança, olha. Ai, que linda! A gente fez coloridinho que ela queria, ó. Esse lado azul com azul. Esse lado rosa com rosa. E tá muito linda. Tá muito linda, né? Ontem teve comemoração do aniversário dela na escola. Eita, mas que preguiça. Instalei. Até estalei. Ai, gente, então é isso. Se espreguicem, porque hoje é sexta-feira. Espreguiça gostosa, até Sexto. estalar. Hã? Sexto. Sextou. Sextou, turma. Olha, eu estava aqui cortando esse bolo delicioso e eis que chega um menininho dizendo o quê, garotinho? Que você chegou a falar? Feliz festa junina! Eu não consegui nem pegar você, não tô nem conseguindo te ver. Cadê você? Você também vai se arrumar lá na escola, não é? Você vai se arrumar na escola? Hoje é festa junina na escola e eu resolvi ir semi-temática. Ó, com meu tênis, que eu amo, da Skechers. Um jeans, uma camisetinha e um tararã. Pronto. Look pronto pra festa junina. Faltou só as trancinhas, mas no caso eu fiz duas maresquinhas e não cabe mais trancinha nesse cabelo curtinho. Cabe, mas fica uma trancinha tutu. Daí eu nem fiz. Mas, em compensação, gravei um vídeo de make pra vocês que eu vou deixar pra vocês verem. Um Reels como opção de maquiagem. Muito legal. Não reparem aqui, tá? Aqui. Aqui. Repara não. Foca aqui. Gente, agora o detalhe que eu tinha esquecido, pera, e vi depois. Olha aqui. Olha que fofura. Fofuro foi ótimo, fofurice. Ah, gente. Olha, muito fofo. Muito fofo. Era só para mostrar esse detalhe que eu tinha esquecido mesmo no caso. Só queria dizer pra vocês que eu tô muito feliz. Olha aqui, ó. Olha o que que rolou hoje. Canjica. No copinho. Tá bom demais, gente. Olha, chegar em casa e ter abastecimento de roxinha. Olha aqui. Sem palavras. Sem palavras para agradecer. Estamos carregando, fazendo um carregamento para as férias, ó.
Olha só o que temos. Gente, hoje eu tô, assim, só comida. Já comi um monte de aleri, já comi agora... Só comida. Comeu, é? Isso que o sogro tá aqui do lado, né? Olha o dedinho. Olha, gente, tirando a zoada do meu marido, né? Que eu tava falando, que eu só tô falando sobre comida hoje. Agora nem dá mais pra filmar. Olha, ia filmar os sanduíches que hoje é dia de hamburgada aqui. Agora estamos só as crianças por enquanto, dos adultos ainda. É, o seu, minha filha? Saiu o pãozinho. Estamos nesse momento, assim, só as crianças comendo, mas ó. Olha, eu tenho que falar uma coisa, não passamos vergonha não. Olha lá, você já comeu? Eu experimentei o do vô aqui. Tá gostoso? Não, mas tá bom. Tá bom? Tá bom. Aí, ó, produção em série aqui, ó. Ó. Hoje, vamos só na hamburgada. Exatamente. Delícia.